paz do Senhor Jesus, amém? O Senhor Jesus colocou uma palavra no meu coração e eu trago para os nossos corações, que se encontra no livro de Mateus, capítulo de número 1 e versículo de número 19, que diz assim: Mas José, seu esposo, sendo justo e não a querendo infamar, resolveu deixá-la secretamente. Enquanto ponderava nessas coisas, eis que lhe apareceu em sonho um anjo do Senhor, dizendo: José, filho de Davi, não temas receber Maria, tua mulher, porque o que nela foi gerado era o Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e lhe porás o nome de Jesus, porque ele salvará o seu povo dos pecados deles. Ora, tudo isso aconteceu para que se cumprisse o que fora dito pelo Senhor por intermédio do profeta. Eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho, e ele será chamado pelo nome de Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Despertando José do sono, fez como lhe ordenara o anjo do Senhor e recebeu a sua mulher. Contudo, não a conheceu enquanto ela não deu à luz a um filho, a quem pôs o nome de Jesus. Amém? Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo de Deus por esta palavra. O Senhor me trouxe aqui para te dizer: se prepare. Eu não sei, aleluia, quem é que duvida das palavras de Deus na tua vida. Eu não sei quem é que duvida daquilo que Deus mostra, que Deus fala, que Deus revela. Isso te entristece, né? Mandarás tu e decanta. Mas o Senhor me trouxe aqui para te dizer: ei, como eu justifiquei Maria, justifiquei as palavras dela, eu estou te justificando. A palavra do Senhor vai nos dizer, aleluia, que José, ele resolve deixar Maria secretamente, ele não fala para ninguém. Ele fica em silêncio, mas Deus conhece. Mandarás tu e decanta o silêncio do homem. Deus conhece o silêncio do ser humano e ele está dizendo para alguém: não se preocupa, porque o meu projeto será mandarás tu e decanta, será justificado. Eu vou justificar diante de pessoas que não acreditam naquilo que você fala. Eu não sei o que é que você tem falado aí, pessoas do outro lado não têm acreditado. Aleluia, muitos têm pensado que é delírio teu, que você está falando isso, aleluia, sem direção, que não foi Deus que falou, e Deus está dizendo: eu vou te justificar. Porque José resolveu deixar Maria secretamente, mas Deus viu todas as coisas. E Deus entrou no sonho, mandarás tu e decanta, de José, e justificou Maria. E Deus está dizendo para alguém: eu vou justificar você. Eu vou começar a mostrar para esse José, aleluia, eu vou começar a mostrar para esse homem, para esta mulher, que não acredita naquilo que eu falo na tua vida, que não acredita naquilo que eu falo através dos teus lábios, que eu sou o Senhor, mandarás tu e decanta, que falo contigo. Porque José não acreditou na história que Maria contou. Realmente, as coisas de Deus são loucura. Para quem anda na carne, a gente não consegue compreender muita coisa, na verdade, mas Deus justifica Maria. E Deus está dizendo para alguém: tem uma justificativa descendo do céu. Eu vou te justificar diante de situações que pessoas não acreditam em você. Eu vou te justificar diante, aleluia, de situações a qual você está obedecendo a Deus. Mas tem gente que não está acreditando que foi Deus que falou contigo. Amém? Te prepara. Porque é um tempo que Deus vai começar a te justificar e vai começar a mostrar que foi ele que falou com você. Vamos orar em nome de Jesus? Vamos agradecer ao Senhor Deus por esta palavra. Aleluia. Maravilhoso Deus, soberano eterno Pai, que estamos, Pai amado, Pai santo e Pai querido, para te agradecer. Obrigada, Espírito Santo. Obrigada, Jesus, porque o Senhor, meu Deus amado, é que nos justifica. Oh, Pai, obrigada. Oh, Deus, obrigada. É porque como o Senhor justificou Maria, Pai amado, diante de José, Pai, o Senhor vai justificar pessoas aqui que estão me ouvindo agora e estão pedindo: oh, Deus, me justifica. Oh, Deus, mostra que não sou eu, mas é o Senhor que tem falado. Deus está dizendo: eu vou mostrar. Oh, Pai, abençoa o teu povo, Espírito Santo. Orai, decanta lá, manas tu e darabaia. Eu te peço, vai guardando, vai curando, vai libertando, vai restaurando. Vai, meu Pai amado, fechando sepultura, abrindo porta de emprego, desfazendo todo mal. Obrigada, Pai. Obrigada, porque o Senhor tem poder de justificar, Pai amado, de uma forma poderosa, Pai. E pessoas que estavam duvidando não vão mais duvidar, porque vão contemplar. Amandarastui, te prepara, porque assim te diz o Senhor: como visitei a José, aleluia, em sonho, vou visitar pessoas também. Aleluia, pessoas serão visitadas em sonho, em visão, em revelação, em profecia. Alguém vai falar com esta pessoa, Deus vai justificar. Situações serão criadas para justificar as tuas palavras. Receba esta palavra em nome de Jesus, Pai. Obrigada pela tua presença. Eu te peço
isso vai guardando, vai curando, vai libertando, vai restaurando cada um, Pai amado, que está me ouvindo agora. Fica conosco, Pai, Filho e Espírito Santo, gratidão por esta palavra. Gratidão porque eu sou a Deus que justifica, Pai, para não deixar dúvida. Fica conosco em nome de Jesus. Amém. Deus está te justificando, Ele está dizendo para você. Você acreditou naquilo que eu falei contigo, como Maria acreditou e abraçou o projeto. Pois é, agora se prepare, porque eu, o Senhor, vou me apresentar para esse José que não está crendo, esse homem ou essa mulher que não está acreditando nos propósitos de Deus na tua vida. Vai começar a contemplar Deus agir. Que Deus te abençoe.